Computadores Amazing, você compra por telefone, eles entregam pra você em casa. Se você quiser vir aqui, você vai ser muito bem atendido, tem assistência técnica, tem garantia. As máquinas são excelentes, olha, essa equipe comercial tá, vai atender você. Estão atendendo grandes empresas, fazendo excelentes negócios, instalando parques de computadores com muita qualidade, com muita presteza. É legal ter serviço em casa também, não é isso? O cliente Amazing hoje, ele consegue fechar o negócio por telefone, fazendo com toda a segurança que ele possa imaginar, entendeu? Montando a máquina de acordo com a necessidade dele, inclusive montando a máquina ele consegue montar o preço também de acordo com a necessidade legal. Dele. Legal, então vamos falar aqui de um Celeron 400. Um HD de 6.4, kit multimídia de 48, fax modem 56K, monitor de 14, Windows 98 original, imperdível, tá R$1.729 essa máquina. Ou uma mais 15, R$150. Acompanha um conjuntinho ali de 13 softwares, mais estabilizador, mais pad mouse, capa, mais jogo de capas, tá vendo? Tudo isso de brinde pro cliente, Shop Tour e Amazing também. Tem um Pentium 3 450 num excelente preço, fala a configuração. 64 RAM, um HD de 6.4, multimídia de 48, fax modem Windows 98 original, isso é muito importante, tá? Preço. É, o preço dele está R$2.299. É um avião essa máquina, mais 15 de R$199. E melhor que essa ainda tem o Pentium 300 na mesma configuração, que é um Boeing, por R$2.499. E você está pensando o quê? Vem pra cá, pega o seu computador, leva pra casa. Essa equipe que tá aqui vai te atender com muita presteza, com muita rapidez. Você vai levar exatamente o computador que você quer, vai ficar feliz. Quando você precisar de um suporte via telefone, pode ligar que as meninas vão te atender. E quando você precisar de assistência técnica, tem também Computadores Amazing. 6941-2989, segunda a sexta, às 8h30, às 19h. Sábado, das 9 às 16h, domingo, das 10 às 16h. Rua Serra de Juré, 250, aqui no Tatuapé. Computadores Amazing. Está esperando por ele. Estou esperando a ligação. Fone 6941-2989, não perca. Ligue agora.